Graças a Deus, estamos aqui começando mais um programa Escola Bíblica. Deus abençoe nossas vidas, eu, Arisneide, Márcio Cleito, Eliane. Estamos aqui em nome de Jesus para fazer a obra do Senhor. Que Deus venha falar conosco através desse programa de hoje, né? Que é essa lição de número 12. Nós estamos aqui no quarto trimestre de 2023, falando sobre missão. Aprendendo a fazer missão, como fazer missão, né? E tomando exemplo, né? Para que a gente aprenda a fazer missões, né? Então, aqui a lição de número 12, 17 de dezembro de 2023. O assunto da lição, o modelo de missões da igreja de Antioquia, né? Antioquia. Então, essa igreja aqui da Síria, né? Então, aqui a primeira igreja levantada aí, dada início pelos gentios, né? Então, fora Sim. de Jerusalém ali, que não era de judeu, né? E não foi começado pelos apóstolos, pelas pessoas ali, sim. Pelos gentios mesmo, que ouviram a palavra e a primeira igreja levantada por eles, ou iniciada, né? Ou nascida dos gentios, né? Então aqui, texto áureo. E servindo eles ao Senhor e jejuando, disse o Espírito Santo, apartai-me a Barnabé e a Saulo para a obra a que os tenho chamado. Atos dos Apóstolos, capítulo 13, versículo 2. Verdade prática. A ação do Espírito Santo é a garantia do sucesso de toda a obra missionária. Então, essa ação do Espírito, jamais o Espírito erra, né? Como disse o próprio Jesus, o Espírito está pronto, né? Significa quando Deus diz isso, tá, é tudo certo, é da parte de Deus, então não tem nada de erro. Quando vem do Espírito, tudo é certo. Não tem nada errado, tudo é aprovado por Deus. E se Deus é por nós, quem será contra nós? Então não tem como errar. É por isso que essa ação do Espírito Santo é a garantia do sucesso, ou seja, de dar certo, né? De toda a obra missionária. Então já passo aqui para a Arisneide. Graças a Deus, mais uma rica oportunidade. Já estamos caminhando para o final do último trimestre desse ano de 2023 e foi, está sendo e será, mas né, teremos mais duas lições. Um privilégio poder compartilhar a palavra de Deus e aprendermos juntos sobre esse tema tão rico, que é falar sobre missão, que uma designação de Jesus para todos aqueles que já aceitaram a Ele, que creem no Seu nome e na Sua palavra, de continuar a proclamar esse reino, o reino de Deus, né? Então, a nossa lição hoje é muito importante. Essa igreja de Antioquia nos traz um exemplo muito bonito de que não necessariamente precisamos esperar as coisas estarem bem favoráveis para iniciarmos algo, para Deus principalmente. Então, aqueles cristãos, naquele momento que eles já tinham a chama do Espírito nos seus corações e, movidos pela perseguição, tiveram que deixar as suas cidades, as suas casas, todos os seus bens, mas aonde eles estavam, eles não ficaram ali desesperados. Eles estavam ali compartilhando da fé e pessoas se rendiam a Cristo e surgiu essa igreja neste momento. Então, não foram grandes apóstolos de imediato, mas ali, simples irmãos que também não eram, eram misto, né? Eram várias etnias, várias classes de pessoas, porque elas estavam ali, na realidade, nessa dispersão. Então, nós vamos aprender muito com essa igreja que surgiu ali na Antioquia, que se tornou uma referência, primeiro, porque essa igreja era totalmente, esses irmãos eram totalmente dirigidos pelo Espírito Santo, eles
Era leigos, assim, no sentido de... Não era teólogo, não eram as pessoas que já tinham aprendizado, assim, até mesmo no Velho Testamento, não era judeu, não conhecia a história de Deus ali no sentido judaico, exato, né? Exatamente. Não tinha aquele pleno conhecimento como o apóstolo Paulo tinha, até Pedro e todos esses conhecia o Velho Testamento, né? Os profetas e tudo. Umas pessoas assim que trouxeram um exemplo até para os apóstolos mesmo, né? Porque você vê que quando eles souberam, eles foram para lá. Saulo, Barnabé e mais outros, né? Talvez. Então veja, foi como um exemplo assim. Poxa, o pessoal começaram a obra sem nós ali, vamos lá dar uma força, ensinar talvez mais alguma coisa, né? Ter movido por uma, talvez, curiosidade também, para saber se realmente seria o evangelho genuíno que estava também sendo propagado ali. Isso, colocar e em zelo, ordem. O zelo de doutriná-los, de ensiná-los, mas... A grande verdade é que quando você se submete à vontade de Deus, à direção do Espírito, as coisas acontecem, né? Como está aqui no texto, na verdade prática, que a ação do Espírito Santo é a garantia do sucesso de toda a obra missionária. Então, eles estavam tendo muito êxito, a igreja estava crescendo, os irmãos fervorosos e a obra, na realidade, avançando devido a essa direção. Primeiro, porque estava debaixo de oração, de jejum e de obediência. E é isso que nós precisamos e vamos aprender com essa igreja hoje. É, e assim, quando você se disponibiliza, aparece o que fazer e de forma correta, como já foi dito, né? Porque aí você vê que deu certo. Eles começando mesmo, aparentemente, sem ter conhecimento. Mas, nesse caso, a obra é do Senhor. Então, o Espírito Santo nos dá, quando nós queremos fazer, o Espírito Santo nos dá sabedoria para sair perfeito, o trabalho com sucesso, como já foi dito. E levanta pessoas para nos ajudar, né? Que é o caso aí que, embora faltasse alguma coisa... Mas veio aí os melhores apóstolos, vamos dizer, os melhores teólogos e tudo, para ensinar eles ali, ó, alguma coisinha que faltava, equilibrou lá. Aí você vê uma pessoa como Moisés, que foi chamado para tirar o povo, para ser o legislador ali, pra, né? Sim. Pessoa como Moisés é difícil alguém dentro da Bíblia para ter o ministério que ele teve, né? Então veja que era excelente o ministério que foi dado a ele. Sim. Mas teve que vir o sogro dele com mais experiência. Jetro, né? O Jetro, que não era nem um pastor assim de grandes rebanhos, né? Mas ele chegou e deu instrução para ele ali. Então todos nós precisamos de ajuda ali, de equilíbrio, de uma direção também humana. É para conduzir os trabalhos. Então ali, o que eles. Aí Deus enviou, né, ali, os pastores, né, os missionários experientes, os teólogos experientes, as pessoas que conheciam a obra de Deus, como deveria ser feito, para ajudar eles. Né? Exatamente. Aqui a gente vai ver, então, no discorrer dessa lição, a importância de se trabalhar com equipe, até porque Deus, ele considera o potencial que ele colocou em cada ser humano, né? Quando eu tenho parte na sociedade, na família, em uma localização, a minha geografia é uma, né? Aí Deus já se utiliza de outro com outra geografia, com outros talentos, mas tudo vai agregar valor para o reino, tudo vai ser para a glória de Deus. Então Deus, ele se utiliza disso quando o homem tem essa disposição. Então, nós não podemos desconsiderar ou ignorar a potencialidade de outros. Às vezes, você vê que lá os apóstolos ali não tiveram essa ideia. Embora soubesse que era para ir, mas eles não tiveram atitude. Na verdade, é essa. Eles não tiveram atitude. Eles e esses gentios aqui tiveram a atitude de começar. Então, quando você não pode ter uma casa se você não começa a fazer. Tem que ter o começo de tudo, né? Então, o que vale para a obra de Deus é você se disponibilizar verdadeiramente. Quando você faz isso,
Aí alavancou, começou a obra. E a missão é exatamente isso, você querer fazer. E como é que tem, existe igreja ou edifica igreja? Estamos falando de pessoas salvar, é isso aí, não é de casa não. Mas como é que você pode salvar pessoas, ajudar as pessoas a salvar, se você não começar? Então a missão, quando se trata de missão, é começo. E você continuar a missão, né? Claro, porque missão é um id. Sim. É uma ordem dada para você cumprir uma missão. Então, a missão na obra de Deus. Mas você tem que dar o pontapé, né? Talvez iniciar. Eles nunca tiveram ideia, nunca imaginaram na dimensão que esse trabalho ia chegar. Simplesmente eles chegaram, impulsionados pelo Espírito Santo, convictos da fé. Eles já haviam perdido praticamente tudo, tinham deixado para trás. A perseguição, né, fez com que eles saíssem. E eles começaram, eu creio que de forma tão natural, pregando a experiência que eles tiveram, que eles tinham com Cristo, uhum. pregando o amor de Deus. Então, na realidade, esse é um exemplo para todos nós, que não precisa ter discursos longos, discursos bem elaborados. É você falar aquilo que você está experimentando no seu dia a dia, é você ser natural com o seu exemplo de vida, com a sua fé. E o resultado, que é o resultado enorme dessa obra, dessa igreja que foi levantada ali, consequentemente é o Espírito Santo que vai manter isso. É porque você não deve se preocupar com o que vão pensar de ti ou alguma coisa assim. O que vale para Deus é a intenção, né? Essa verdadeiramente você ser bem intencionado e você ser transparente, ser autêntico com Deus. Né? Então, Deus vai te usar. Não vai pensar que as pessoas vão olhar pelo um lado tuas falhas. Tem aqueles críticos que isso aí, Deus é errado? Não. Jesus errou? Não. Mas o diabo disse que ele estava errado. Isso aí, se preocupe com isso. A preocupação é com você mesmo, de você querer convencer você mesmo a fazer a obra. Né? Então, a gente tem até testemunho disso aí. Né? De que a gente começar um trabalho como esse aqui, mas quem acreditaria? Né? Mas Deus aproveita isso. E um não quer, outro quer. E Deus, ele vai fazendo, porque entra aí o que Paulo escreve, 1 Coríntios capítulo 3, versículo, não importa o versículo aqui, é o versículo 6, 7, por ali, que ele diz, eu planto, Apolo rega, quem dá o crescimento é o Senhor. Então, eu sou um plantador, um regador. Aí eu não vou me preocupar com a... Porque quem vai fazer a obra mesmo é o Senhor. Eu fiz a minha parte. Ele me deu a semente, eu plantei. Me deu a água, eu aguei. Porque tem gente que se preocupa com a imagem dele. Não, eu não quero saber de imagem, não. Você vê que o próprio Jesus não se preocupou com a imagem dele, não. Se as pessoas iam ver ele só com a túnica, rapaz, esse cara só tem esse vestido. Aí eu estou ligando para isso. Aí... O antecessor dele, que é João Batista. João Batista, se preocupou com a roupa, um couro velho de camelo rebolado nas costas, amarrado com outra tira no meio dos lombos. Mas, rapaz, aí o Elias, antes dele, né? Não são essas pessoas, não se preocupavam com esse tipo de coisa. Então, nós não podemos andar preocupado com as coisas naturais. Falar de Jesus, né? Deixa que Deus... Todas as coisas contribuem juntamente para o bem daqueles que amam a Deus, que são chamados pelo seu decreto. Então, quando eu estou fazendo de boa intenção, amando o reino do céu, amando ao Senhor, de verdade, para que isso aconteça, fazendo eu na minha intenção de ser um missionário,
Pois é mesmo. Diante de Deus não tem como. Ele aproveita isso aí. E ele faz a obra que é dele, né? Ele pega esse material que passou por mim, que ele deu para mim e eu lancei, ele pega isso aí e faz a obra. Que é ele que faz, né? Exatamente. É isso aí. E o cuidado então, que é temos... o caso desses meninos aqui, né? É, o único cuidado que nós temos que ter sempre é estar na vontade de Deus, na direção dele. Exatamente. É por isso que eles estavam ali todo o tempo firmados na palavra, orando e jejuando. Exatamente. Aí a direção vem e eles executam com muita segurança. É, né? Como diz esse versículo aqui, textual, né? E servindo ao Senhor. Sim. Né? Servindo eles ao Senhor e jejuando. Porque é mortificando a carne. Eu estou servindo, mas e será que eu estou tendo... Sou robusto, eu tenho força, eu estou tendo força para fazer o serviço? Porque a robustez vem exatamente dessa, de oração, de jejum, de leitura da palavra. Não, eu sirvo ao Senhor, mas fraquinha, pai. Não pode nem levantar a espada. Porque você não faz o que é, o que fortifica. Então, como o apóstolo Paulo sempre fala na sua sala, fortifica-te no Senhor. Fortifica no poder, na força e no poder de Deus. É exatamente isso. Então, o alimento do crente é leitura da palavra, é jejum e oração. Então, isso... Você pode ser crente como for, mas um crente frio, né? Ah, sabe aquele caboclo, aquele ajudante que não te ajuda? É isso aí. Tá ali, pode até dar um copo d'água, mas não levanta um peso porque não tem força. Tá fraco, né? Então, para quem não exerce essas disciplinas, pouco vai receber de Deus as instruções, porque as instruções nos é dada exatamente por meio da palavra, a sensibilidade que nós temos no Espírito através da oração e o jejum, que aumenta a nossa comunhão com Ele. Então, é por isso que eles tiveram a direção certa de iniciar ali e não recuar. Ter ânimo. Isso. Você fica desanimado e até manda o outro parar. Isso me espera, rapaz. O outro está querendo andar e tu... Está entendendo por quê? Tu está fraco, não tem condição Mas... de andar. De forma contrária, quando você está nessa motivação espiritual, independente de não ter, porque eles não tinham apóstolo, eles não tinham instrução acerca de como plantar uma igreja, de como iniciar, e eles fizeram. E se tornou... Porque buscou no Espírito. Se tornou uma grande alegria quando Barnabé chegou. Exatamente. E viu o desempenho deles. Então isso aí é uma lição para nós, é uma riqueza que a igreja primitiva da Antioquia nos ensina. Exatamente. A pessoa tem que, em primeiro lugar, ter bom ânimo. Isso aí é de Gênesis a Apocalipse, Deus diz, né? Aí quando você vê ali o escritor aos Hebreus dizendo no capítulo 12, versículo 12, que a gente tem que tornar a levantar, é para quem está parando, para quem está desanimou. Tornar a levantar as mãos cansadas e os joelhos desconjuntados, né? Mão é obra, é trabalhar. E o joelho é andar, é prosseguir, né? Também. Então, preparar e veredo o caminho direito por vossos pés. Direito. Porque se você só anda direito se você tiver esse ânimo, bem animado. Senão você não anda direito. Então, preparai vereda direito para os vossos pés, para que o que manqueja não se desvie, antes seja sarado. Ou seja, eu tenho que animar o que vem atrás. Porque se eu estou na frente e estou desanimado, eu vou matar os que estão atrás. E até o que eu, se eu estiver atrás e eu desanimar o da frente, aí que morre mesmo. Está entendendo? Então, tem que estar... sempre animado, tanto esteja na frente como esteja atrás. Eu tenho que estar animado, animando lá à frente, animando o que está atrás. Assim. A gente na obra de Deus é isso, é você tomar atitude. É o caso dessa igreja aqui que tomou uma atitude passando na frente do ID dos meninos, que Deus, o próprio Jesus, tinha dito para os apóstolos, para eles irem Judéia, Samaria, aos confins da terra. Então eles saíram de dentro dali, né?
eles foram para os confins da terra, que é exatamente depois de Samaria. Sim. Porque quando chega em Samaria, ainda é judeu, a mistura de judeu com samaritano ali. Não é isso. Samaritano é exatamente isso. Uns judeus misturados com outras nações. É isso aí, ficou aquela mistura, chama samaritano. Então, saindo dali, não tinha conhecimento. Na verdade, era um povo totalmente... Se o samaritano já era meio excluído, imagina as outras nações, né? Do judaísmo, do ensino bíblico, é isso aí. Mas eles caíram lá para fora e levantaram a igreja lá. Isso é animado. Isso é confiança, é direção, buscar direção, entendeu? Então, a obra de Deus é direção, é você se aprontar. Fique tranquilo que não vai ficar parado. Não vai. É que a gente procura emprego e tal, às vezes não acha, né? Mas aqui, se procurar, acha. Pode ficar certo, né? É, a obra de Deus não para, não. Se você não fizer, outro faz, né? Vamos aí para a leitura. Para a leitura bíblica em classe, que é bem extensa. Atos capítulo 11, versículos do 19 ao 26. E Atos capítulo 13, versículos do 1 ao 5. Vamos ler. Atos 11, versículos 19 ao 26. Eu vou fazer uma leitura direta. E aos que foram dispersos pela perseguição que sucedeu por causa de Estevão, caminharam até a Fenícia, Chipre e Antioquia, não anunciando a ninguém a palavra, senão somente aos judeus. E havia entre eles alguns varões de Chipre e de Cirene, os quais, entrando em Antioquia, falaram aos gregos, anunciando o Senhor Jesus. E a mão do Senhor era com eles, e grande número creu e se converteu ao Senhor. E chegou a fama destas coisas aos ouvidos da igreja que estava em Jerusalém, e enviaram Barnabé até Antioquia, o qual, quando chegou e viu a graça de Deus, se alegrou e exortou a todos a que, com firmeza de coração, permanecessem no Senhor, porque era homem de bem e cheio do Espírito Santo e de fé, e muita gente se uniu ao Senhor. E partiu Barnabé para Tarso a buscar Saulo, e achando-o, o conduziu para Antioquia. E sucedeu que todo um ano se reuniram naquela igreja e ensinaram muita gente. Em Antioquia foram os discípulos pela primeira vez chamados cristãos. Na igreja que estava em Antioquia havia alguns profetas e doutores, a saber, Barnabé e Simeão, chamado Níger, e Lúcio, Cirineu e Manaém, que fora criado com Herodes, o tetrarca, e Saulo. E servindo eles ao Senhor e jejuando, disse o Espírito Santo, apartai-me a Barnabé e a Saulo para a obra que os tenho chamado. Então, jejuando e orando, e pondo-se sobre eles as mãos, os despediram. E assim estes, enviados pelo Espírito Santo, desceram a Seleucia e dali navegaram para Chipre. E chegando a Salamina, anunciavam a palavra de Deus nas sinagogas dos judeus e tinham também a João como cooperador. Exatamente. Aí aqui a gente vai ser falado a respeito de não fazer acepção de pessoa, raça, sim, essas coisas, né? Porque Deus, ele não faz acepção de pessoa. E, na verdade, é nós que rejeitamos Deus. Não é Deus que rejeita o homem. Então, a graça de Deus é para todos. O trabalho é para todos. Quando você trabalha, você está trabalhando para você. É igual você trabalhar numa empresa mesmo. Você trabalha para você. Agora, não é igual porque é melhor, né? É excelente. Por quê? Porque é eterno. Tudo que vem de Deus é eterno. O galardão que você vai ter, principalmente a vida, né, e isso vai ser galardoado, vai ser recompensado também, mas vamos falar da vida, vamos falar da salvação, simplesmente isso, é eterno. Não tem perda, porque aqui você trabalha e perde, né? Tudo, né? Que perde a vida, acaba. Mas a vida eterna, não. Você é eterno que você
recebe de Deus. Então veja que todos aqueles que já foram no céu e voltaram para essa terra, eles não queriam voltar mais. Depois de estar lá, e Deus enviou, não vai lá porque tem que testemunhar. Isso já foi muita gente que foi lá, não foi, né, pouco não. Porque Deus faz questão de mostrar os seus servos, muitas vezes. O apóstolo Paulo foi um, né, que ele foi lá, o terceiro céu, disse ele. E ele disse que de um homem como esse, ele se gloriaria, né, de um homem como esse, ou seja, um Paulo espiritual que foi lá. Não foi um Paulo carnal. Então veja que a gente tem que almejar, querer, né? Você verdadeiramente investir nisso aí, na obra do Senhor, né? Na tua própria pessoa, né? Que é exatamente você investir no Espírito que Deus te deu. É fazer a obra, né? É, isso é muito gratificante. Se nós já sentimos uma imensa felicidade em podermos contribuir, mesmo pouco, mas sabendo que o investimento que nós fazemos no reino é algo grandioso para Deus, imagina, Deus se impressiona com aqueles que têm interesse de investir suas vidas, de investir, na realidade, de devolver. Nossos talentos, devolver as nossas habilidades, porque disponibilizar os membros para a obra. Porque Deus, ele nos favorece, e uma forma de nós agradecermos a ele é dizer: estou aqui, Senhor, usa-me. Exatamente. E Deus já tem um caminho traçado, já tem os corações que irão ouvir, as pessoas que irão atender, os ouvidos que irão ouvir, porque nós estamos cercados de pessoas que estão sedentas da palavra. E se nós desfrutamos isso, as pessoas irão sentir essa necessidade também. Exatamente. Quantos testemunhos, né, de pessoas que, através de ouvir um louvor, através de ouvir um testemunho, ou de mesmo observar o comportamento de um crente, decidiu viver uma vida totalmente entregue a Jesus. É isso aí. Porque quando você aceita Jesus, você não se envergonha de andar com a Bíblia, de falar que Jesus, o que fez Jesus na tua vida. Então o que você disser pode ser para um irmão teu, para um parente. E você, às vezes, sem dizer nada, só com a Bíblia na mão, indo para um culto, e você vai enfrentar alguém que vai zombar da tua cara, beijo, já vai dar dinheiro para pastor, não sei o quê, já vai escutar besteira de pastor, mentira. Tem muitos que vão falar, mas você ignora isso, despreza isso aí. Essas afrontas, só em você fazer isso, você já está dando exemplo, já está fazendo a obra. Você vê que o próprio Jesus, ele suportou a cruz e desprezou as afrontas. Mas também se sentou à destra do trono de Deus. Né? Foi aprovado. Né? Então nós precisamos fazer isso, suportar a cruz, que é exatamente você defender o evangelho, que parece, humanamente falando, não tem muita graça. Não é muito favorável a nós, humanamente, carnalmente, mas espiritualmente é o único alimento, é a única maneira de salvação. Então, quando você resolve andar nesse, aí você vai suportar essa cruz e desprezar a afronta que vão te afrontar, com certeza. Pode ser teu marido, tua mulher, teu filho, tua filha, teu irmão, entendeu? E Jesus, ele até disse que os inimigos nossos estão dentro da nossa casa, da nossa família. Porque o que está perto é o que tem coragem de peitar mesmo. Né? Já vai essa besteira e tal. E depois ele até se converte, porque ele vai ver em você que você... Né? Deus vai trabalhar na tua vida e mostrar para ele, dar exemplo para ele que você é crente mesmo. E que aquilo traz resultado, né?
É porque quando você faz a obra, não tem como Deus não aparecer em você. Parece mesmo. Né? Exatamente. Vamos aos objetivos da lição. Sim. São três objetivos. O primeiro, apresentar a natureza e as características da Igreja de Antioquia. Segundo objetivo, expor sua natureza missionária. Terceiro objetivo, enfatizar o serviço de missões em Antioquia. Pois é, até a gente já falou mais ou menos isso aqui, né? Esses três tópicos. Né? A gente já comentou aqui mais ou menos. Então a gente vai já para a leitura aí, né? Da introdução. Introdução. A introdução. Nesta lição estudaremos a respeito da primeira igreja cristã formada por gentios, a Igreja de Antioquia. Veremos a sua fundação e formação, sua vida ministerial e de comunhão, como foram os resultados produzidos na prática missionária da Igreja. Teremos, portanto, uma amostra clara de que nessa Igreja havia uma dinâmica simples, porém profunda, jejum e oração, para pedir orientação ao Espírito Santo, jejum e oração para executar a orientação do Espírito Santo, ou seja, fazer missões, uma prática missionária na dependência do Espírito Santo. É uma dinâmica simples, porém profunda, né? É isso aí, é uma dinâmica que parece ser simples, e quando a gente diz isso para alguém, né, uma pessoa que não tem conhecimento, e até para aquele que se diz ser crente mesmo, ele acha desnecessário isso, parece que não funciona, né? Essa questão aí de jejum e oração, para que isso? É, parece que não funciona. E dá de fazer, não adoece quem faz. Não sente dor nenhuma, nem soa. E funciona mesmo, é o alimento. Só que poucas pessoas fazem, parece, por isso que parece a vida de um pastor ser um vagabundo, a vida de vagabundo que não trabalha. Mas quem quer orar pelo menos uma hora por dia? A gente tem que fazer essa pergunta, eu perguntar para mim, fazer essa pergunta para mim. Tu ora uma hora por dia, tu tem coragem, fé, atitude, ânimo para orar uma hora por dia a Deus de verdade? Porque oração não adianta tu mentir. Tu tem que falar o que é a realidade das coisas. Né? Aí você faz isso? Não. É o trabalho mais pesado que tem. Parece ser simples no sentido, né, que parece que é desnecessário, mas porém difícil de fazer, e o resultado é eficaz quando isso é feito em espírito e em verdade. Então é por isso que parece, não, pastor vagabundo não faz nada, mas vai interceder pelas pessoas, entrar no inferno para resgatar as almas. Não é lá dos que morreu, não. Ele está falando dos que estão vivos, que estão dentro do inferno. Ele não vai pensar que o inferno, depois de estar morto, não tem mais como tirar de lá, não. E também não pode entrar no céu, nem tirar também do céu. Mas, não, então é aqui. Aqui que você entra no inferno ou você entra no céu. Nós arrancamos as almas do inferno e colocamos no céu, aqui na terra. Então, esse é o trabalho mais pesado que existe. E as pessoas não conseguem ver isso porque está no natural, ele vai enxergar uma coisa dessa aqui. Mas quando você busca no Espírito, você vai ver esse serviço, né? Esse trabalho, né? Assim? É bom lembrar que é uma disciplina que vai exigir que seja executada durante toda a nossa vida. Tem pessoas que desistem porque não vê logo o resultado de imediato, mas o resultado vai ser exatamente você se manter firme durante toda a sua caminhada. Esses missionários, né? Esse trabalho desses missionários, de fazer esse trabalho, ele vai lá onde as pessoas estão condenadas à morte eterna, ele prega para a pessoa, ele está arrancando do inferno, das mãos do diabo, as pessoas. Então isso é trabalho, e o pastor vai cuidar dessa ovelha,
também, para não permitir ele entrar no inferno de novo, ficar dentro do aprisco, dentro do curral das ovelhas. Então isso é batalha, que parece só para quem conhece o Evangelho, quem tem o Espírito Santo de Deus, para entender esse serviço aqui, esse trabalho. Né? É isso aí. Então precisamos valorizar, né? Aqui, palavra-chave, modelo. É o modelo de trabalho. É um modelo para nós. Né? De exemplo. Olha, faz assim. Começa aí, rapaz. Aí não é começar como tem gente aí, começa para disputar, né? Que tem gente que não quer obedecer, ele já cria uma denominação, né? E aí, quando você vai ver, ele não está com aquela intenção de alma. A intenção é uma liderança, sem ter sido chamado. Tem que esperar ser chamado. Então, ele mesmo deu uns para apóstolos, né? Evangelistas, profetas, pastores e doutores. E às vezes ele não me deu nada, é eu que me dei. Né? Então, você, para fazer a obra de Deus, não precisa levantar uma denominação, fazer uma congregação para te dominar. Né? Vamos ao primeiro tópico. Primeiro tópico, a Igreja de Antioquia, natureza e características. Primeiro subtópico, a Antioquia da Síria, que é a parte da localização. Antioquia da Síria era conhecida como a Rainha do Oriente. A cidade tinha uma população estimada de 500 mil habitantes. Antioquia era construída de diversas nacionalidades e por isso dizia-se possível conhecer os costumes do mundo inteiro pela mistura de povos que frequentavam suas praças. Não por acaso essa cidade tornou-se a segunda capital do cristianismo, depois de Jerusalém, e a sede de missões da igreja cristã. Por isso, o evangelista Lucas altera o foco de sua narrativa outrora centralizada em Jerusalém para o ministério aos gentios, a partir de Antioquia da Síria e a subsequente disseminação da igreja pelo mundo. Está registrado em Atos 11, versículos 19. Outro sim, não se deve confundir esta cidade com a Antioquia da Pisídia, mencionada em Atos capítulo 13 e versículo 14. Pois é. Nomes parecidos, nomes iguais, mas cidades diferentes. É, em lugar, em até país diferente, né? Sim. Sim, aí falando ainda aqui, uma das coisas aqui é... Porque Deus, ele faz isso, né? Ele procura aproveitar, né? Exatamente, eu quero dizer que tudo, todas as coisas contribuem para o bem. Né? Deus, ele sabe fazer as coisas. O dia do Pentecostes, ele aproveitou aquela festa, estava um monte de gente lá, mais de 30 países, né? Só citado aí, né? Na Bíblia, né? Que tinha o pessoal, o povo ali, já saíram pregando aquela mensagem. Já espalhou o evangelho só numa... Aí ele aproveitou essa cidade gentílica aqui, no caso, dos Sim. gentios, que fora de Jerusalém, fora de Israel, na Síria, uma cidade povoada e com gente de vários lugares. Uma população dessa aqui tinha gente de todo canto mesmo, dá para a gente entender isso, né? Aí já aproveita ali para levantar uma igreja ali dos gentios, que traz exemplo para vários países, todos que saíram dali já levavam o evangelho. Quer dizer, Deus, ele faz assim. Quer dizer, não é você aonde está o exprimido aí um monte de igreja, você abrir uma no meio só para disputar, que é o que está acontecendo hoje. Paulo fala a respeito disso. Eu faço questão de pregar o evangelho, de anunciar Cristo aonde ele não foi anunciado. Eu não quero edificar sobre edifício alheio. Não, não quero disputa com ninguém, não. Tu estava dizendo, já falando de Cristo, aí eu vou para cá. E o que, que eu quero aí? Já está falando, aí eu vou para cá. Então, é esse caso aqui que eu estou falando, exatamente dessa disputa. Que aqui pode alguém trazer essa... Ah, tá aí, eu abri porque precisa. Mas não é... Mas você vê o caso aqui, não tinha ninguém pregando lá. Sim.
Então aqui foi exatamente bem proveitoso, bem, bem estratégico. É um modelo para nós ir lá para Coreia do Norte, né? Não, é, exatamente do Norte. E pregar lá, né? Vai lá. Né? Então, você quer abrir o ministério, vai para dentro da Coreia do Norte. Aí abre lá, né? Então, assim, é preciso que a gente veja isso. Deus chamou mesmo. Vai ser aprovado mesmo esse negócio? Está necessitando, né? Tem esse lado para a gente não estar achando aqui que pode estar necessitando em qualquer lugar. Não, onde já tem um mundo de igreja, você vai servir a Deus naquela lá. E Deus vai te dar trabalho lá para você fazer. E é muito. Se você ser o líder, o cabeça. Então é isso aí que eu quero também falar para que as pessoas não tomem isso aqui como incentivo para disputar com os outros. Você vê que os pastores, os aqui Paulo e Barnabé e outros, foram para lá e não existiu essa contenda lá. Eles foram lá, isso mesmo, incentivou, está dizendo aqui. Incentivou eles, isso mesmo, faz isso aí mesmo, nós já vamos para cá, foram para outro lugar já. Né? Então é isso aí. Eles não ficaram lá enchendo o saco também dos outros lá e, né, de alguma forma, tomar aquilo para eles, não, eles foram só incentivar e dizer que estava certo alguma coisinha que tivesse, que eles pudessem ajudar. Então, a obra de Deus é isso aí, né? Segundo subtópico, a igreja em Antioquia, após a perseguição que sucedeu por causa da morte de Estevão, que fez os membros da igreja de Jerusalém se dispersarem para a Judéia e Samaria, está lá em Atos capítulo 8, versículo 1. O Espírito Santo dirigiu os passos dos primeiros cristãos dispersos para os confins da terra, chegando, portanto, à Antioquia da Síria. Atos capítulo 11, versículo 22 e 23. Nessa cidade, após uma série de conversões, ocorreu a fundação da primeira igreja gentílica. Atos capítulo 11, versículo 26. Essa igreja tornou-se o centro da obra missionária de Paulo, o apóstolo dos gentios. É importante ressaltar que havia apenas duas cidades mais importantes do que Antioquia da Síria, Roma e Alexandria. Portanto, o evangelho pregado a partir de Antioquia para outras regiões do mundo era espiritualmente estratégico. Exatamente. Lindo ver como Deus trabalha, né? Basta que nós, cristãos, estejamos à disposição. Ver que eles não trabalharam sozinhos, eles trabalharam em parceria com o Espírito Santo e o Espírito Santo em parceria com eles. Então é esse jogo aí que de prevalece, lá, que faz com que as coisas aconteçam. De lá eles já sentiram, rapaz, vamos abrir em outro lugar. Nós começamos aqui, deu certo, olha aí, Deus está conosco. Vamos, aí já enviaram ali os meninos para outros lugares. Então assim, né? É o interesse de ver a obra de Deus prosperar. É, não é uma questão pessoal ou carnal, não. É uma questão mesmo de amar a obra. E se sujeitar, né? O problema é esse, você se sujeitar ao Espírito de Deus. Esperar a hora. Aí você pode até falar com o apóstolo Paulo desse aqui, para começar aqui. Ele ficou 14 anos. Olha, não foi qualquer um, não, o apóstolo Paulo. Foi chamado pelo próprio Cristo e foi dito para ele o que Deus, o próprio Jesus, disse para Ananias. Ele é um vaso escolhido para levar a palavra, a minha palavra, aos reis, aos judeus e aos gentios. Ele tinha isso no coração, ele sabia. Aí ficou, não, vamos ver quando é que Deus vai me mandar. 14 anos a fazer a primeira missão, a primeira viagem. Então é assim, às vezes a pessoa não tem essa, né? E às vezes Deus te chama para dizer só uma palavra. Pode ser. Passar 100 anos, tu diz só uma palavra, só, tá bom, só essa mesmo. Não precisa
É assim, você tem que estar na vontade de Deus. É o caso do Jeremias, que humanamente falando, era para ele desistir. Ele até quis, mas queimou o coração dele de tal maneira a palavra. E Deus disse para ele, não, só clama e faz a minha vontade. Aí que eu vou te dizer, mostrar com ele. Quer dizer, parece que ele não fez nada e fez muita coisa, que até hoje está salvando a alma. A pessoa não pode... Não pode querer fazer o que ele acha, o que pensa que vai dar certo. Esperar Deus falar, né? Vamos. Terceiro subtópico, uma obra de leigos. Não foram os apóstolos obreiros, mas os leigos, os discípulos e os crentes em geral, outrora dispersos por causa da perseguição em Jerusalém, que anunciaram o evangelho aos gentios e, consequentemente, fundaram a igreja em Antioquia. Registrado em Atos capítulo 11 e versículo 19. Por causa do anúncio do evangelho, a mão do Senhor estava sobre os crentes dispersos em Antioquia, o que fez com que muita gente se convertesse a Cristo. Essa notícia chegou a Jerusalém a ponto de os apóstolos enviarem Barnabé para verificar de perto o que estava acontecendo. Barnabé viajou mais de 400 quilômetros de Jerusalém até Antioquia. Ao chegar à cidade, ele se alegrou ao constatar que a graça de Deus havia alcançado muita gente e exortou a todos a que permanecessem firmes no Senhor. Nessa oportunidade, pela primeira vez, os discípulos da igreja em Antioquia foram chamados de cristãos. Atos capítulo 11, versículo 26. Aí você vai ver aqui que não foi enviado Saulo, que é o apóstolo Paulo, não. Paulo ainda era um aprendizado, ainda era um aprendiz. Nesse sentido, de cristão, ele no judaísmo ele era doutor. Pensa. Ele era extremamente zeloso de açoitar os crentes. Agora, quando passou para o cristianismo, ele era menino ainda. Não, já quieta aí, menino. Fica quieto aí. Aí o Barnabé vai te levar para tu ir aprendendo aí. Aqui está assim. Depois foi enviado Barnabé e Saulo. E ele foi debaixo das ordens de Barnabé. Porque Barnabé era experiente. Aí depois, quando você vai ver que eles se separaram, o próprio Deus faz isso. Quando voltou a andar junto, já era Saulo, era Paulo e Barnabé, não era primeiro Barnabé. Então você vai ver que ele ultrapassou, porque era uma promessa de Deus. Mas ele teve que se colocar no lugar dele. Então tem gente que não, ele já quer ser o pastor, passar por cima do pastor. Então é esse caso aqui que não dá certo muitas vezes. A gente está falando aqui de uma coisa que a gente tem que ter cuidado, fazer a obra, mas não é assim, pulando por cima dos obstáculos. Não, tem ali, freia aí, para, quebra-mola devagarinho, vai. Então tem toda essa coisa para que dê certo, que nós estamos falando aqui de modelo. Então nós temos que pegar isso aqui como modelo mesmo. Né? Aí você vê que aquela igreja de gentios, foi eles que enviaram. Os homens receberam como, não, vocês vieram, tá aqui, ensina nós mesmos, rapaz, que nós começamos aqui, que ninguém sabe direito, mas nós começamos o negócio. Quer dizer, é assim, mas nós estamos aqui para aprender. De repente, já vamos orar todo mundo e já enviaram eles também. Então, assim, vamos aqui para o nosso intervalo, né? Daqui a pouquinho voltamos aí com o segundo tópico da lição.
ti cantaria naquele imenso coral. Graças a Deus, já estamos de volta. Nós vamos para o segundo tópico da lição. Segundo tópico, uma igreja missionária em ação. Primeiro subtópico, havia alguns profetas e doutores. Atos capítulo 13 e versículo 1. A igreja em Antioquia tinha uma boa liderança, exercendo a vocação. Nessa igreja, Deus estabeleceu profetas e doutores. 1 Coríntios capítulo 12, versículo 28. Efésios capítulo 4, versículo 11. Os profetas eram pessoas que exerciam o dom de transmitir a mensagem de Deus
sob inspiração do Espírito Santo e de maneira espontânea. Os doutores ou mestres eram cheios do Espírito Santo e ensinavam a palavra de Deus com autoridade e sabedoria do alto. Não eram, portanto, homens orgulhosos e cheios de sabedoria meramente humana. Exatamente. Aí é só saber a função dele, né? Aí o profeta, profetizar, é exatamente você. Tanto você, sem falar a palavra biblicamente, né? Não é simplesmente o que está na Bíblia, mas aquilo que Deus revela sobre aquela palavra, o que, que significa aquela palavra. Então você profetizar, e Paulo diz aos Coríntios que é o dom mais perfeito que tem. Né? Para a gente buscar os dons do Espírito, mas principalmente o dom de profetizar. Que é exatamente você dizer para as pessoas o que Deus está dizendo na sua palavra, entendeu? Ser o porta-voz de Deus. É. Né? Aí tem esse doutores, né? Que é exatamente os mestres, a pessoa que ensina, expõe a palavra de maneira simples e compreensível, assim, didática, né? É, que traz uma compreensão para quem está ouvindo e desperta o interesse, porque os ensinos de Jesus era assim. Exatamente. Então, isso é excelente também, né? Aí tem o evangelista, né? Também que evangeliza ali, diz também que... Então, é isso aí. Aí tem os apóstolos, né? Tem os pastores, né? Pastor que vai tratando ali dessa ovelha, né? Dessa pessoa. E o apóstolo dá um entender assim dos que é acima dos pastores ali, que comanda um rebanho de pastores, né? Uma coisa bem mais excelente, assim, que na verdade na Assembleia de Deus não tem isso aí, mas é como que seja assim, o que está na frente de uma convenção, ele pode se colocar nesse lugar de apóstolo, que ele está ensinando os pastores a ensinar os outros, né, a conduzir a obra, né? Então já é uma espécie de, já mais excelente ali, de mais responsabilidade, né? Mas é isso aí. Mas tudo é importante, né? O Sim, segundo vamos. Subtópico, uma liderança servidora, versículo 2, que é de Atos, capítulo 13, que nós estamos discorrendo aqui. A liderança da igreja de Antioquia era constituída sem barreiras raciais ou espirituais. Por exemplo, Barnabé, consolador, misericordioso, Simeão, negro, africano, Lúcio Cirineu, africano, Manaém, irmão de criação ou de leite de Herodes, o tetrarca, Herodes Antipas, que matou João Batista, Saulo, fariseu, ex-perseguidor da igreja. Essa profunda comunhão de adoração, oração e serviço na diversidade de pessoas, pessoas salvas, trazia uma convicção de trabalho em favor das multidões não alcançadas da Ásia Menor e da Europa. Pois nesse caso aí a gente não tem que ter essa visão, né, de passado, de pessoa, de país, de raça, essas questões, não entra no... Nessas questões aí, né? Daí você vê o apóstolo Paulo, aí a gente tem que entender dessa forma, que nós somos um vaso, que você pode carrega o mal com você, e você pode aplicar o bem dentro de você também. E você pode fazer sobressair o bem e rejeitando o mal, né? Então você vê que, para mim, ele é um vaso escolhido, quando foi questionado o próprio Jesus por que escolheu Paulo, que era Saulo, né? Aí ele foi questionado pelo um crente, Ananias, mas Jesus diz, não, para mim, ele é um vaso escolhido. Quer dizer, ele vai aceitar eu dentro dele, o bem dentro dele.
Ele vai rejeitar o mal e vai escolher o bem. Já escolheu. Né? E eu estou com ele. Ele escolheu a mim, é como que seja assim. Para mim, ele é um vaso escolhido. Na verdade, quem escolheu foi Deus, mas ele também se deu a permitir. Sim. Que o apóstolo Paulo permitiu que o próprio Jesus, o bem, dominasse o mal que estava nele. Então, é isso que a gente tem que olhar por esse lado, né? Que as pessoas, ah, fulano aí agora se diz ser crente, ó, vagabundo desse aí, que fazia isso e tal. Né? Então, não tem esse negócio de raça, não tem quem era, era, mas não é mais. Né? Então, o apóstolo Paulo aqui, que era Saulo ainda, né? Aí, no meio aqui desses homens de Deus, né? E aí foi aceito pela igreja e deu no que deu, né? Primeira igreja aí, depois Paulo mesmo saiu criando igreja, ou plantando igreja, vamos dizer assim, né? Então vamos aí para... Terceiro subtópico, apartai-me a Barnabé e a Saulo, versículo 2. Nesse ambiente de sensibilidade espiritual, o Espírito Santo ordenou que separassem Barnabé e Saulo. Em seguida, eles foram enviados para o campo. Note que antes de receberem a orientação do Espírito Santo, a liderança, profetas, mestres e toda a igreja estavam no propósito de jejum e oração. Está no versículo 2 desse capítulo 13 de Atos. Após receberem a orientação do Espírito e antes de enviarem Barnabé e Saulo ao campo missionário, profetas, mestres e toda a igreja continuava jejuando e orando. Versículo 3. A lição aqui é muito clara. Na obra missionária e em qualquer projeto na obra de Deus, devemos entrar num propósito de jejum e oração para receber a orientação do Espírito, bem como para executar a orientação do Espírito. Sem dúvida, essa era a base do sucesso missionário da igreja em Antioquia. Aí você imagina os apóstolos. Aqui nenhum desses foi apóstolo de Jesus no sentido de seguir Jesus, de aprender com o próprio Jesus. Aí eles começaram essa obra. Como se ali... E começar o ponto de partida não foi bem de Jerusalém, ou seja, Jerusalém enviou eles. Não, ele saiu de fora de Jerusalém para mais longe ainda. É uma coisa que só Deus mesmo. Dá dos apóstolos mesmo, apóstolo João, apóstolo Pedro, ficar, mas rapaz, e nós aqui, rapaz, esses homens foram dali para lá, para onde andaram? Então, assim, cada um na sua, meu. Quem se entrega primeiro é esse. É, não perder um tempo. É, né? E para sair ali com um testemunho, veja bem como é que Deus faz. Com um testemunho aprovado dos próprios gentios. Já para outros gentios. E dali, como tinha muita gente, vai ver que ele chegava, quando ele chegava, sempre quando Paulo chegava naqueles lugares, já tinha alguém lá, crente. Que recebia ele, pelo menos um casal, sempre tinha. Você vai acompanhando a história de Paulo, tem isso aí. Aí foi recebido pelo casal fulano e tal, lá ele fundava uma igreja. Porque já partiu desses lugares aí, quando não era de Jerusalém, era desses lugares, como essa igreja aqui. Então você vê o grande exemplo e o aproveitamento, no sentido de aproveitar a oportunidade, né? Exatamente. Então isso é muito importante, assim, para nós. A gente sabe que hoje está mais competitivo, né? Está bem, mas não deixamos de fazer a obra, não, porque tem gente do nosso lado precisando. Né? E a gente, quando está fora, eu mesmo, antes de aceitar Jesus, eu via mesmo aqui em Laranjal do Jari, eu ficava olhando várias congregações, e eu digo, mas para que isso? Isso tudo. Já tem aqui o templo central, aí um monte de congregação da própria igreja, mas aí eu, depois que eu aceitei Jesus, eu fui ver a necessidade, assim, no sentido de você agregar aquele povo ali, de você essas pessoas ter mais facilidade de cultuar o Senhor. Às vezes fica longe o templo central, não tem dinheiro para vir, aquela coisa toda.
E aí tem uma igreja ali perto para ele cultuar quase toda noite ali, tem uma responsabilidade, um cargo ali naquele lugar. Se sentir útil ali e desenvolver como desenvolver uma igreja dessa aqui, né? Exatamente. Então, ficar só em Jerusalém preso, não, tem que vir um pregador de lá, de Jerusalém, para dizer para nós. Olha o tempo que ia. Ia ser de 6 em 6 meses, sei lá. Assim não, tem a igreja lá. Saiu criando igreja, né? Ou seja, fundando igreja. É isso aí. Vamos aí. Terceiro tópico, serviço de missões. Primeiro subtópico, início das missões cristãs. A narrativa de Lucas, que denominamos de primeira viagem missionária de Paulo, começa em Antioquia com a escolha de Barnabé e Paulo pelo Espírito Santo para uma obra especial. João Marcos, autor do Evangelho que leva o seu nome, permaneceu em Jerusalém até ser levado para Antioquia por Barnabé, seu primo. E Paulo, que regressava de uma missão de socorro a Jerusalém, como está registrado em Atos 12:25. Quando partiram para Chipre na sua primeira viagem missionária, levaram João Marcos em sua companhia, Atos capítulo 13, versículo 5. Porém, ao chegarem a Perge, na Ásia Menor, Marcos os deixou e regressou para Jerusalém. Atos capítulo 13 e versículo 5. Certo, aí houve aí uma contendazinha entre eles ali, porque Deus ele faz isso, o próprio Espírito, né? Porque ele corrige e açoita aquele a quem ama, né? Às vezes não dá muito certo ali, acredito que Marcos aqui meio inexperiente, ainda muito novo, acabou criando ali alguma coisa, uma contenda que se separaram, mas depois voltou ao normal. A gente vê isso na Bíblia, né? A própria carta de Paulo a Timóteo, ele fala de Marcos e tudo. Então, já no final da carreira dele, lá no capítulo 4, ele pede para que Marcos venha, que exatamente. Ele quer ir ver, que ele está com saudade. Na realidade, uma espécie, talvez, ali de despedida mesmo, porque ele já estava, foi quando ele citou, logo no início, que ele já estava acabando a carreira, mas exatamente. Ele guardava a sua fé. Então, ele já começa a descrever ali as saudades, né, que exatamente. Ele tinha. E aqui, aí essa sujeição, né, nessa primeira viagem aqui, como eu já falei, que ele é citado aqui, Barnabé ia no comando. O primeiro é Barnabé. Então, Saulo era em segundo, porque, na verdade, Barnabé foi o primeiro homem da igreja, que tinha respaldo na igreja ali de Jerusalém, a apresentar Saulo como crente nas sinagogas. E era rejeitado, pensa. Mas Barnabé segurou a barra dele ali, no sentido, não, o homem agora mudou. Ele é cristão, agora não é mais esse fariseu teimoso, não, que estava aí. Então aí foi o que segurou ali, depois ele viu que no próprio Deus, né? Na orientação de Deus, se separou. Foi para Damasco, lá para Tarso de novo, e foi para o deserto, aquela coisa toda. Foi aprender com Deus, depois ele voltou. Foi que fez essa viagem, né? Mas debaixo ali da autoridade de Barnabé, se sujeitando ali. Foi quando teve uma separação que ele voltou só, já com Timóteo, esse pessoal. E depois Barnabé andou com ele de novo, mas já não cita mais ele primeiro. Então é Paulo, que já era Paulo, não era mais Saulo, né? E Barnabé. Então é isso aí, vamos prosseguir. Segundo subtópico, roteiro da viagem e atividades missionárias. No capítulo 13 e 14 de Atos, encontramos diversas localidades onde a atividade deles foi desenvolvida. Missões em Chipre, está em Atos capítulo 13, versículos do 4 até o 13. Missões em Antioquia da Pisídia, Atos capítulo 13, versículo 14 ao 52. Missões em Icônio, Atos capítulo 14, versículos de 1 ao 7. Missões em Listra, Atos 14, dos versículos 8 ao 20. Missões em Derbe, Atos capítulo 14, versículo 20 ao 21. Missões em lugares antigos e novos, Atos capítulo 14, do versículo 21 ao 28.
Regresso à Antioquia da Síria. Atos capítulo 14, versículo 27. Basicamente, nessas regiões, a obra missionária foi caracterizada por uma variedade de estratégias de evangelização, visitas a cidades e países em que o evangelho não havia chegado, perseguição e oposição ao evangelho, batismo no Espírito Santo, separação de líderes para as igrejas plantadas, contatos e revisões das igrejas plantadas e muitas outras atividades missionárias. Havendo cumprida essas e outras tarefas, os missionários voltaram à Antioquia da Síria, cheios de alegria, ansiosos para contar o que Deus havia feito entre os gentios. Atos capítulo 14, versículos 24 ao 28. Eles poderiam dizer de sã consciência: missão cumprida. Coisa linda. Isso é muito maravilhoso. Com interesse, né? A gente for olhar para a nossa cultura hoje. Foi uma trajetória grande, né? Que eles fizeram. Se houvesse esse mesmo empenho nos cristãos de hoje, o evangelho já estaria. A propagação já estaria bem avançada. Dá da gente entender exatamente o que eu falei aqui. Como tinha gente de muitos lugares naquela cidade, visitavam ali, eles foram encontrando gente. Assim, chegavam nesses lugares, tinham um certo apoio. Porque Deus, ele levanta mesmo. Né? Quando você vai assim, pode ver o que diz, ide, né? Eu vos dou poder para vocês pregar o evangelho. Não leva nada, não se preocupe, todo obreiro é digno de seu salário. E foi dizendo, eu cuido de vocês, pode deixar que eu vou levantar a pessoa, né? Mas chegar na casa que receber, ficar lá, o que botar na mesa, comer. Não vão pedir galinha caipira, não, né? Vão escolher comida, não, é esse caso. Não vão querer botar banco, porque está pregando o reino do céu, querer hotel 5 estrelas, né? O pessoal pede aí, né? Tem hotel 5 estrelas, tem hotel. Aí não vai ter hotel que tal. Então não vai exigir, não, né? Então é isso aí, tem que fazer a obra, né? Então Deus, ele levanta a pessoa para cuidar de você dentro do básico ali, dentro daquilo que. Vamos prosseguir, que o tempo está. Terceiro subtópico: prestando contas. Ao final de cada uma das viagens missionárias, Paulo e sua equipe prestavam conta à igreja que o havia recomendado. A despeito das fortes perseguições que sofreram no cumprimento da nobre tarefa missionária, Paulo e a equipe que estava com ele evidenciaram a manifestação do poder de Deus na primeira viagem missionária. Muitos gentios e judeus creram e aceitaram Jesus como Salvador. Muitas igrejas foram fundadas, curas divinas e libertação ocorreram. A obra do Espírito Santo foi notória nessa jornada missionária. Assim, o grande legado missionário deixado pela Igreja de Antioquia foi a porta da fé que Deus abriu aos gentios. Atos capítulo 14, versículo 27. Aqui aprendemos algumas lições preciosas. Primeira, a ideia de missionários independentes que respondem somente ao Senhor não é bíblica. O apóstolo Paulo não deixava de relatar a atividade missionária à sua igreja de origem. Atos capítulo 14, versículo 28. Segunda, teremos oposição e obstáculos na obra missionária, mas também teremos resultados que glorificarão o Senhor, que nos chamou. E finalmente, não esqueça de que na obra missionária, quem leva a preciosa semente andando e chorando voltará sem dúvida com alegria, trazendo consigo os seus molhos. Salmos 126, versículo 6. É isso aí, tem que contar o testemunho, né? Testemunhar para animar os outros a fazer também, né? Tem que falar, né? É isso aí, vamos aí à conclusão, né? Conclusão, aí, à luz desta lição, podemos afirmar que a igreja cristã cumpre o seu propósito quando a cultura de missões faz parte da sua rotina. Uma das provas de que o Espírito Santo age na igreja é o investimento em missões. Assim,
É nossa a tarefa de evangelizar, participar dos projetos missionários de nossa igreja local, orar e jejuar por missões, contribuir e se colocar à disposição para ir ao encontro de quem precisa ouvir de Jesus. Quando o Espírito Santo encontra pessoas despojadas e sedentas por almas, ele as capacita com talentos e dons espirituais para que se lancem inteiramente na mais sublime missão, ganhar vidas para o reino de Deus. É isso aí. É maravilhoso, né? Então é isso aí, que Deus abençoe. Nós estamos aí finalizando mais um programa, Escola Bíblica na TV, no rádio, né? Que Deus venha falar com você. É, se você permitir, com certeza ele fala mesmo, né? Porque essa é a ordem imperativa do Senhor Jesus. Ide e pregai o Evangelho. Ensinai às nações todas as palavras que eu vos tenho dito. E eis que estou convosco todos os dias até a consumação dos séculos. O desejo do coração de Deus é que você escute a palavra dele, busque nele a orientação, exatamente no Espírito de Deus, né? Para fazer a obra de Deus, é exatamente pregar esse evangelho. E Deus, ele vai, a partir do momento que você decide isso, Deus vai te dando a direção. É o caso dessa igreja, né, que eles resolveram fundar ali a igreja e começaram, e chegou aos ouvidos dos apóstolos ali em Jerusalém, e foi enviado Barnabé e Saulo para ali com outras pessoas, e dali já partiram para uma viagem missionária longa, que foi fundando outras igrejas. É assim. Então a obra de Deus, como o próprio Jesus disse, é como o reino do céu é como uma semente de mostarda, né? Que é a menor semente, mas plantada, sai a maior hortaliça, né? Nasce ali a maior hortaliça de todas, onde os passarinhos faz seu ninho, os animais se deitam na sua sombra. É assim, o reino do céu cresce. Se você permitir, né, ele vai crescer em você. Então acredite nisso, se empenhe nisso aí, que Deus, ele quer te usar na face dessa terra. Você ser um vaso de Deus, um vaso escolhido por Deus, né? Que Deus abençoe grandemente e até a próxima semana. Se Deus assim permitir, nós estaremos aqui com mais um programa Escola Bíblica na TV, no rádio. Deus abençoe grandemente. Fique na paz do Senhor. Amém. Amém.